Salve, rapaziada! Rodrigo BX na área aqui. Tudo bem com vocês aí, galera? Começando mais um vídeo hoje aqui, pessoal. Trilhinha hoje em Roncador, Paraná. Encontro de trilheiros aqui de Roncador, da equipe Roncapinga. Evento top, muito bem organizado. A trilha dos meninos aqui é show, hein? Olha aqui, galera. O que eu achei no meio da trilha aqui? Quedinha d'água. Olha, que coisa da hora. Top, hein? Muito massa. Pessoal, se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal aí. Vamos fortalecer aí, fazer o canal crescer. Beleza? Tamo junto. Deixa eu mostrar a moto aqui, a situação que tá. Pra vocês terem uma noção do barro que tá na trilha hoje. Olha aí. Tá puro barro. Barro pra caramba. Mas tá da hora a trilha. Tá muito da hora. Valeu, galera, tamo junto. Fica comigo no vídeo aí que o vídeo tá show. Obrigado. A moto vem de pra frente e vai pra trás. Você tá doido? Rapaziada, a trilha tá um sabão. Resumidamente, tá lisa igual um sabonete. Você tá doido? Mas tá da hora, tá gostoso, hein? Subidinha aqui, galera, cheia de raiz. Não é muito íngreme não, mas tem peça no monte de raiz. Tá liso. Vamos ver qual é que é essa subida aí.
pontinha lisinha. Olha que pontinha da hora. Vamos escorregar ali, cair dentro do rio, hein, galera. Pensou? Gostoso? Menino, rapaziada, pensa numa trilha que tá lisa, tá um barro. Peguei o carregadorzinho agora aqui pra dar uma esfriada no motor da moto, pegar o vento. Mas tá muito gostoso andar hoje, hein? Meu Deus, tá top. Tá liso, mas tá gostoso. Aí galera, se você chegou até aqui, deixa o like no vídeo aí. Só lembrando, galera, se você ainda não é inscrito, se inscreve aí no canal do Rodrigo BX para mais conteúdo